a gente tiraram pra nós. Não, né? Não. Aí tiraram, mano. Espirrou nele. Aham. Mas também tá achando que o cara não vai falar nada. Ó, vi. Você é meu mundo, mundo. Eu juntei meu mundo, mundo, mundo com o seu. Mas você é a sorte, sortudo sou eu. Você coloriu minha vida cinza, amor. E a cada sorriso seu eu ganho um lápis de cor. Não vou ter mandado em nenhuma hora. Você abaixa um pouco esse tribo. Ai, subiu pra caralho, mano. Agora você desceu muito. Ele acaba lançando. Tinha, cara. Vou dar pra alguém. Tem três latinas, tá com ele. Tem que chamar. Mas é isso mesmo. Tá no certo, tá no certo. Porque, tipo assim, a gente, depois que no começo a gente tenta fazer rápido. Chegou uma hora, a gente tá só terminando o horário, tá ligado? Então a gente, tipo assim, agora, igual agora, a gente tá indo diretão mesmo. Sem parar nada, sem conversar, sem nada, tá ligado? Não tá pegando latinha e tal. Quanto tempo na padaria? E tipo assim, se nós, a gente, se como tava vindo outro caminhão, a gente não se preocupava tanto, tá ligado? Vamos arrumar um robô na sua. O Gustavo. Cachorro puxando a mulher, mano. A senhora, tá ligado? Ela desceu da rampa, o cachorro puxando ela. Eu falei.
Olha lá, olha lá. Achei que ela ia cair, mano. Golden Retriever. Golden Retriever. Mano, o sapatão tá fazendo o pé do E. Onde eu falei lá pra você? Aqui, ó, dia. Tchau. Vai, Corinthians. Bom dia. Ele tá dando risada? Não, ele tá com brincadeira, hein? Eu só rindo. Ah, tá. Entendi. Amém. Não, não vou pegar não. Amém. Oito e 18. É que não passa, parece, mano. Uhum. Mas nem parece, a gente já tá 3 horas pegando lixo, tá ligado? Por enquanto o motivo do você é só tudo, let's go.
tropecei. Desbuiou meu dedão. Com água. Vai então. Na hora que encostar. Começou a virar já vai, você já. Começou a ver que já. Aí eu não consigo ver lá. Vai começar.